Evangelho de São Marcos, no capítulo 4, versículo 38, 39, nos diz assim: Jesus achava-se na polpa, dormindo sobre um travesseiro. Eles acordaram-no e disseram-lhe: Mestre, não te importa que pereçamos? Ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: Silêncio, cala-te. E cessou o vento, e seguiu-se grande bonança. Aqui nos narra uma passagem onde é conhecida por a grande maioria das pessoas. Se trata da tempestade acalmada. Jesus e seus discípulos seguiam viagem e, de repente, começa uma grande situação que poderia ser o fim deles naquele barco. Uma tempestade gigantesca, ventos fortes, a água extremamente agitada. Aquele filme, poderíamos dizer assim, para aquelas pessoas que estavam ali dentro como os discípulos, ser parecido com um filme de terror, onde seria o fim, com cenas naquelas desesperançosas, podemos assim dizer. Tenta imaginar você em alto mar, dentro do barco. Vamos colocar uma situação dessa forma, onde o fim projetado na cabeça de cada um seria realmente: não tem mais jeito, nós vamos perecer, nós vamos morrer aqui. Esse era o pensamento dos discípulos. Era muito difícil reverter aquela situação. O mar parecia não ter como acalmar, os ventos pareciam não cessar-se. Mas há uma coisa que diferencia e que faz toda a situação mudar de contexto. Um elemento dentro do barco. O nome dele era e sempre vai ser Jesus.